prostate, meaning capillary thyroid cancer. Just by far, and it's not only acquiring the skills for doing the procedure, but it's also convincing. Sometimes with the other side, but usually I put the ultrasound in the head of the patient. I actually like it like this too, because the generator here and the ultrasound comes over. We can do this at the same time. I go find the needle, and now we can do some hydro dissection with dextrose. That was only 2 seconds. No, now it's safe, now it's dextrose. Oh, what do you use? Just lidocaine? Yeah, this is the lidocaine? No, that was the lidocaine. Okay, this is dextrose. Press freeze again. Without? Yeah. No. Leonardo Cardoso Ferreira da Cunha, 43 anos. 2 nódulos no lóbulo direito da tireoide. Desde o início, o Dr. Leonardo já me deixou bastante tranquilo quanto ao procedimento. Me passou todas as instruções, como seria, as sensações que poderiam advir durante o procedimento. Então, foi super tranquilo. Me senti bastante confortável. Foi ir a dentista muito pior. Estou aqui eu e o Rogério, estamos aqui no segundo curso de radiofrequência aqui no Hospital Universitário do Pedro Ernesto, aqui no Rio de Janeiro, e estamos fazendo uns casos hoje de radiofrequência. Tudo em nódulos benignos, nódulos grandes, nódulos crescendo, com sintomas estéticos que estão aparecendo, ou então sintomas compressivos. Todos esses pacientes são feitos com anestesia local, são conversados sobre complicações, sobre assim, os sintomas assim, que ele vai sentindo, que esquenta um pouquinho, porque é a radiofrequência, mas todo mundo com anestesia local, tem alta no mesmo dia, recuperação rápida, no dia seguinte já pode voltar às atividades de trabalho, uma semana pode voltar à atividade normal de academia, tudo, né? Então, o que a gente faz? Esses pacientes são todos feitos com anestesia local, a gente faz um procedimento guiado por ultrassom, a gente coloca a agulha dentro do nódulo e vai queimando, destruindo todo o nódulo, certo? Com a ponteira do eletrodo, né? E aí a gente vai queimando esse nódulo todo. Esse nódulo ele não é removido, ele é destruído e ele vai reduzindo ao longo do tempo. Então a gente espera uma redução em torno de 80%
até 6 meses, mas ele continua reduzindo até 1 ano. Então isso vai resolver os problemas estéticos, cosméticos e vai impedir o crescimento desse nódulo. Por exemplo, quando você documenta que o nódulo está crescendo, esse nódulo vai, na verdade, você interrompe esse crescimento porque você transforma aquele tecido tireoidiano numa cicatriz, uma fibrose ali amorfa dentro da tireoide. Ele vai reduzindo até virar uma cicatrizinha hipoecoica dentro, né, pretinha, no ultrassom, dentro da tireoide. E isso aí fica com o paciente, não tem nenhum problema, não cria nenhum mal para o paciente. Complicações. Esse paciente a gente tem que observar. Se o nódulo, às vezes, está muito perto da traqueia, perto do nervo, isso tudo pode causar um certo desconforto. A gente tem que saber exatamente onde é que o nervo está, saber onde é que o vago está. Então, assim, tem que ter um controle muito bom do ultrassom e tem que ter um conhecimento profundo da anatomia para você evitar estruturas que possam estar em risco ali. E fazer sempre a técnica da maneira exatamente como ela foi descrita, porque ela evita esse tipo de complicação. A gente nunca teve nenhuma complicação séria justamente por causa disso, porque não foge do padrão, né? Isso aí você não tem muito chance de dar problema, não. As complicações que podem ter realmente, assim, que são de procedimentos, é a pele ficar um pouquinho roxa, esse tipo de coisa. Mas fora isso, nada. O paciente ideal para esse procedimento é o paciente que tem um nódulo grande, que é sintomático, que tem aparecendo, ou que está comprimindo, e que tem o resto da tireoide normal, não toma remédio para tireoide, não usa nada, o resto da tireoide é normal, ele tem aquele nódulo. Então você vai tratar um nódulo e ele vai ter uma tireoide normal. Você evita de tirar a tireoide, evita de fazer uma cirurgia e principalmente evita de fazer o hipotireoidismo nesse paciente. É uma grande vantagem, é uma mudança no paradigma hoje em dia do tratamento do nódulo da tireoide. Meu nome é Sônia, tenho 57 anos, o meu problema é a tireoide. É um nódulo que nasceu na tireoide e eu descobri que foi em março. Só me falaram que eu tinha que encontrar um médico cabeça e pescoço e para poder ver os procedimentos que tinha que fazer. Não estou preocupada, eu só estou ansiosa para fazer logo, ficar livre. Vamos levar uma picadinha agora, tá? Uma picadinha. Agora aqui um ardidinho. We made the puncture. It's exactly the same procedure. You do the you see great RFA logists. We do the puncture. Yeah.